nós estamos aqui. É, rapaziadinha, estamos aqui no parque de Yosemite. É um parque, uma reserva nacional aqui muito foda. Tem várias pradas muito sinistras, cachoeiras, montanhas e umas árvores gigantescas. Vou tentar mostrar tudo isso pra vocês. O tempo tá meio estranho, começou a chover, mas já parou. Tá com previsão que só vai chover amanhã, então a gente quer aproveitar hoje ao máximo. E é isso, não filmei muito o percurso, a gente já acampou, dormimos e estamos aqui no parque agora. E vamos curtir o dia aí, que vai ser um dia bem day off, conhecer aqui um pouco com o parque que o Túlio e a Lili já conhecem. Então a gente veio aqui pra dar uma relaxada, espairecer um pouco. E é isso, acompanha o vídeo. Agora sim, rapaziada, tomamos café e agora a gente vai fazer a primeira trilha até a cachoeira. Mano, olha o tamanho desse bagulho, não dá pra ver aqui na imagem. Mas encontramos uma vaga aqui, graças a Deus, tudo certo. E agora a gente vai fazer a primeira trilha, a gente vai conhecendo aqui o parque. E nossa turista do dia vai ser a Lidia, que é local e tudo também. Então vai mostrar o caminho pra gente, já filmando. Esse vídeo vai ser mais pra deixar aqui no canal uma lembrança. E quem curtir, já vai apoiando com seu like, já vai comentando também o que vocês acham desse formato de vídeo. Segue o dia. O negócio é alto, rapaziada. Gigantesco. Olha aqui, é o gueturi. Não é perigoso, não? Não. Tá bom, não. Vamos, Duda. Se comunica com os macacos. E a latida para o lado direito ou lado esquerdo? Vai. É assim que você se comunica com os cachorros? Bark, você já vai? Andamos 2 horas para chegar até a trilha, que são mais 3 horas, certo? É isso? Tá bom, estamos chegando. Fala aí, Túlio. Você tá cansado. Tá cansado? Agora você vai cansar, né? Você disse que tem 3 horas. O bagulho é tão louco, vocês viram a placa ali atrás, nem cachorro pode vir aqui, mano. Cachorro não tem capacidade aqui. Se o cachorro não aguentar, você vai no fora, então nem pode trazer cachorro e nem pode ir de bike aqui. O bagulho vai ser louco. Chegando, hein? Eu acho. Pelo menos chegou numa pontezinha aqui agora que parece ser uma vista legal. Vamos ver. Aí sim. Tá valendo a pena, hein, o rolê.
longe, hein? Uma hora de caminhada. Faz umas, o quê? Uma hora de caminhada? Até mais, tá na metade. Mas vamos, vale a pena. Cansado? Só o bigode que já começou a suar já. E aí, o que você tá achando? Da hora. Só cansativo. Tô pensando na hora de voltar só. Mas de boa. É, descida, né? E aí, você tá cansado? Um pouquinho. A perna também, né? Falta muito ainda? Uns 15, 20 minutos, acho. Só mais um pouquinho, Duda. Mais umas 3 horas só. Brincadeira. Esse tá gordo, hein? Melando da câmera aqui. Vamos aí? Vamos. Vamos quase lá, hein? Vamos quase lá, hein? Se quiser chegar rápido e bater foto, sai fora. Da hora, hein, rapaz? Vaporzão. Beijo. 1, 2, 3. Essa tá com frio. Tá toda embaçada a lente aqui, tá toda emborrada. Chegamos aqui próximo, hein? Dá pra sentir a pressão. Eu tava doido. Nossa, vamos descer.